E aí, galera, se alguém aí por acaso for assinante da Amazon e puder escorregar o sub, eu agradeço de muito bom grado, velho. De verdade, de coração, vai ajudar muito a live, vai me ajudar. Você vai participar de sorteios de maneira automática, de sorteios exclusivos e de sorteios, mesmo quando você não estiver no chat, tá? Queen Sadist, Dioscuras e El Mago. Vamos ver qual é que vai ser aqui. Vou fazer o sorteio agora, tá? Exclamação sorteio para participar. Uma Edge de Óssea para começar e daqui a pouco a gente faz mais sorteios, tá? Exclamação sorteio! Vai logo pra começar meu jogo, hein? Sacre do 200, PVM, eu coloco do quê? Do que você quiser, mano. Salve, salve, Zenero. Bem-vindo, meu querido. Zenero e Frederico. Tiro 67, velho. O Tiro tá aí no chat, não tá? Tiro 67. Você acaba de ganhar mais de óssea. Ô, louco! Ô, louco, meu! Salve, salve, meu querido. Você pode pegar comigo quando acabar esse jogo, no lado esquerdo do Zap Bonta. É um traje. Manda a janta aí pra nós, Magão. Mó fome. Pô, me manda a sobremesa aí, né, chat? Qual foi? Duvido alguém mandar pra nós um milkshake de ovo malninho com leite Novas. Com leite Tini, né, velho? Mano, ele é o tropa firmeza do meu time. Já me bufou, hein, doidões? Nova raça igual a Upper 2, concorda? Não, nada a ver com Upper, Warteco. Bem diferente. Bem diferente de Upper, mano. A erosão dele é muito mais eficiente. Eu acho que é mais fácil jogar comparado um com o outro. E é diferente, mano. Bem diferente. O anime bufou? Fez o que podia fazer? Beleza. Today, perguntei se meu Hélio pode trazer o outro Hélio, mas não sei se ele vai conseguir. Se ele trouxer, é certeza que eu mato. O Golden Drake. Ou o Golden Drake. Devia ter mais liberdade de visão. Não ser só na reta, algumas magias. Eu achei a raça muito limitada à distância. Tipo, se comparar ao que um Krayer, um Ekka tem de alcance para bater. Pode ser, mas mano, ele dá uma erosão legal e tem vários feitiços de movimentação que são interessantes, mano. E a lança permite algumas liberdades quando ela tá no mapa, que também são legais. Salve, salve, Alex! Boas noites! Seja bem-vindo! Você tá bem, mano? Bom, cara, vamos mesmo.
O maluco jogou muito, tá? Caralho. O cara dos caras me bateu legal. Nem gastei dobra. Eu estou parecendo teta de vaca leiteira velha, de tanto cansaço. Mano, Dofus pra recarregar a energia. Só alegria, mano. Te entendo. A classe é corpo a corpo, a ideia é essa, corpo a corpo, a medida à distância, até porque ele é um lanceiro. E classe lanceira em todos os jogos é curta e média distância. Salve, Trick, bem-vindo! Você que tá aí na pegada há muito tempo, Shellor Iniciante, PVE, foca qual status pra fazer os conteúdos? Desde já agradeço, irmão. Cara, eu acho que é muito bom de agilidade. Shadow de ágil pro começo, eu acho bem legal. Foi, amor. Fiz ele alguma cenoura. Agora eu tô com dúvida se ele já comeu, mas ela tava congelada. Então eu acho que ele não comeu. Mas eu não tô achando. Perdeu a cenoura, Gutar? Ou comeu? Vamos ter que abrir só com ela pra ter certeza? Não, não. Tô zoando, né, cara? Mas tava congelada, ele não conseguiu ir. Conseguir, ele consegue, né? Né, Linguine? Conta pra nós, cachorrinho, o que, que você fez com a cenourinha? O Gultar come cenoura congelada, rapaziada. Ele é quase um coelhinho. Olha os portais desse Hélio, mano. Malandro. Esse cara joga muito bem de heliotrópico. Olha isso, mano. Oi? Aham. Uhum. Ele cagou umas 300 vezes hoje. A gente tem cachorro, mano. Olha o dano desse heliotrópio, velho. Cadê alguém no chat falando? Nerf Hélio. Ai, olha o Hélio. O Kratos tinha 37% de resistência ao fogo, tá? Esses portal aí... Não é de quem joga pra brincar, não. Sim, Quick, ele manda muito, né, velho? Eu já joguei com e contra esse cara algumas vezes. Ele é brabo. GG. Amassamos esses caras, velho. Destruímos os caras, mano. Que isso. 3 turnos, 3 mortes, velho. Eu acho que eu postei esse vídeo aqui, velho. Porque o que esse Neutrop bateu e o que ele jogou, não tá escrito, mano. O cara jogou demais, velho. Trouxe aquela hora o cara no T2, bateu no outro, voltou, tampou os portais, me bufou. Depois destruiu o cara ali. Enfim, se você gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal e deixa um comentário. Até o próximo. É nóis, valeu, falou. Fui!